Alva, não te enerves, não te excites, tu tens calma. Pires, Pires, estavas aí, meu rico Pires, eu não te tinha visto. Oh, queres... O que é que estás a fazer? A rezar? Tá, queres que eu chame um médico? Médico para quê? Eu nunca me senti tão bem na minha vida. Mas estou-me a sentir mal. Estás mal? Queres que chame um médico? Já sei. Queres que eu cante uma cançãozinha para não, ti? Não. O que é que queres dizer com isso que eu não sei cantar? Ah, isto que tu estavas a fazer era cantar. Estava a afinar o gasganete, a afinar o trinó de coração, nervoso. Isso passa, não te preocupes que isso vai passar. Oh, Pires, diz-me sinceramente, tenho ou não tenho queda para cantar? Tu queres que eu te diga sinceramente se tens queda para cantar? Toda a sinceridade, canta ou não canto bem? Com toda a sinceridade. Sinceridade, está aqui. Cantas muito mal. O quê? O que é que queres dizer com isso? Anda cá, Pires. Anda cá, Pires. O que é que queres dizer com isso? Tu és uma autêntica negação para o canto. Para o canto? O que é que queres dizer com isso, Pires? Para o canto? Quer dizer que eu não canto bem? Eu não canto bem, Pires? Não, tu não é bem o cantar. Tu cantas... Tu parece uma catatua. Cata minha? Catatua? Como é? Uma catatua engasgava. Parece uma catatua engasgada? Uma catatua... Pires, diz-me sinceramente se eu canto ou não canto bem. Com sinceridade. Claro, estou nervoso. Com sinceridade. Pires. Mas queres mesmo com sinceridade? Com aquele tipo de sinceridade que te evita a ir para a rua nos próximos 30 segundos. Diz-me. Ah, é com esse tipo de sinceridade que queres que eu te diga, não é? Sim. Então, muito sinceramente, tu cantas muito bem. Ah, eu sabia. Não parece uma catatua engasgada, pois não? Não. Mas qual é a mente doentia que vai pensar uma coisa dessa? Olha, meu amor querido, paixão da minha alma, tu trouxeste cá para casa alguma catatua, filho? Catatua? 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 Bom dia. Olá, caracha. Por acaso viu? Viu cá em casa alguma catatua? Não, então não vi catatua, mas por acaso ouvi. Tem graça. Até tive pena da bicha que ela parecia uma catatua engasgada. Eu também não me estou a reconhecer a mim próprio, caroço. Oh, Alberto, estar a fazer uma fita dessas só porque a gente disse que você cantava que nem uma catatua engasgada. Repita lá isso, caroço. Eu não canto nem uma catatua engasgada, para não, caroço. Pronto, Alberto, pronto. Você não é nenhuma catatua engasgada. Ah, eu sabia, caroço. A caroço é minha amiga, não é amiguinha. Sou, sim, senhor. Vou dizer mais uma coisa. Você não é, nem nunca será uma catatua engasgada. Oh, obrigado. Só que canta como uma catatua engasgada. Eu quero é ser um cantor de sucesso. Não, tem problema nenhum, você, Alberto. Você é um homem de sucesso. Você já conseguiu tudo o que quer na vida. Até já aparece nas revistas todas do Jet Set. Pois é, mas ninguém me liga nenhuma. Ninguém me ama. Ninguém gosta de mim. Não my likes. Não my likes. Não é verdade. Toda a gente gosta muito de si cá em casa. Pois, mamãe, não gosta de me ouvir cantar, caroça. Não, Alberto, se nós... Desculpe, mas nós gostamos de ouvi-lo cantar se você cantar em playback. Playback? Playback? Nunca! Nunca no playback. Eu quero cantar com a voz que Deus me deu. No dia em que estava sem inspiração nenhuma. Mas eu acho que eu canto mal, acha? Não, Alberto, eu acho que você canta muito bem. Tem uma voz muito gira, diferente, uma voz diferente para o género. Qual género, caroça? Catatua engasgada. Não fica assim, vá lá, desculpe lá. Naturalmente isto foi uma comparação um bocado infeliz. Pronto. Mas como é que eu canto? Diga-me só, sinceramente, com sinceridade, como é que eu canto, por favor? Como é que você canta? Você canta como uma galinha afónica. Admito. Um peru constipado. Constipado. É possível. Pode ser um elefante asmático. Da catrumba para cima. Mas não canto com uma catatua rasgada, pois não? Não, Berto, não. Eu juro que nunca mais vou dizer que você canta como uma passarona daquelas que tem muitas penas e que
de vez em quando tem problemas nas cordas vocais. Deixa-me ir, meu querido. Então, tio, já desistiu de cantar? Não, bem, gostas de me ouvir cantar, não gostas? Já, tio, na boa. Na boa, e na boa, e na má também, na boa. Olha, ele gosta de, e não se deve contrariar as crianças. Ainda por cima ao meu sobrinho, não é, meu querido? Já, tio, o tio a cantar é demais. Ah, já. Mas parece uma catatua engasgada. Ultimamente nesta casa tem havido uns boatos infundáveis. Estou a falar com vocês. Pires, estou a falar contigo, Pires. Não estou a falar para o boneco, pois não. Estavas a falar, hein? Estava a falar. Ah, eu pensei que ias cantar. Não. Eu quero falar com vocês. Mas é só falar. Só falar. Pessoal. Menino, tirem. Tirem à vontade, não há perigo. Ele vai falar só. Pronto, voltando ao princípio. Ora, dado que ultimamente nesta casa tem havido uns boatos infundáveis acerca de um pássaro que eu evito nomear o nome. Qual é o pássaro, tio? É um pássaro, tem assim um bico e tem umas plumas. Estás a ver como é o pássaro? Ah, uma catatua engasgada. Exato. Cala-te, aqui em casa ninguém fala em catatua engasgada, que eu não quero ouvir falar em catatua engasgada e não entra cá nenhuma em catatua engasgada nem desengasgada cá em casa. Ó, Alberto, se tu prometeres que não voltas a cantar, nós prometemos que nunca mais dizemos... Vocês só dizem aquilo que eu vos mandar dizer. Se eu não vos mandar dizer, vocês não dizem nada que não tem nada para dizer. Na volta não percebi nada. Mas eu passo a explicar. Ora, como vocês vivem todos à minha custa, não é, Dalete? Alberto, tu sempre foste um pai para o meu filho. Tu sempre foste o meu melhor amigo, sempre claro, me ajudaste claro, em tudo. E quanto a ti, Pires? Não, tu para mim tens sido um patrão assim que obrigas-me a trabalhar que nem um desgraçado. Mas sou o único patrão que dá trabalho a um energúmeno como tu. É verdade. Quanto à carocha! Alberto, eu, apesar de não viver à sua custa, quero agradecer-lhe o acolhimento que você tem-me dado aqui na sua casa, nesta fase difícil da minha vida, mas se você achar que eu estou a mais, é só dizer... A carocha nem está a mais, nem menos, nem mais ou menos, está sempre no lugar que deve estar. A carocha, para mim, é como se fosse da família. Pronto, só lhe quero agradecer a sua amabilidade. Não tem nada a agradecer à minha amabilidade. Agora, como vocês sabem, o Gilberto Felício de Nunes, que sou eu que vos sustento, como já acabámos de conversar sobre isso, sou eu que vos ponho nas revistas do Jato 7, sou eu que vos dou comidas finas, roupas de marca, não é verdade? E como sou eu que pago isso tudo, vocês têm que dizer que eu canto maravilhosamente, senão não têm mais roupas de marca, senão não comem mais comidas finas, senão não entram mais nas revistas do Jato 7. Compreenderam? Alberto, desculpe lá, mas você assim também não lhe está a dar saída nenhuma. Estou-lhe a dar a saída toda, E não lhe estou a dar a marcha atrás. Não sei se estou a perceber. Óbvio, francamente, você não me diga que é assim que você quer conquistar o respeito e a amizade dos seus familiares, dos seus amigos. Mas é exatamente assim. Eu vou-te explicar e vai ser... querida Marília, o teu mano canta ou não canta bemzinho? Alberto, eu sempre disse que tu eras o rouxinol da Quinta da Arma. Tu és o mel que adoça as nossas vidas. O pau ao pé de ti, até parece... Parece uma catatua engasgada. Onde é que tu ouviste dizer que uma catatua cantava? Não canta, mas engasga-se. Também o teu tio se engasga, coitadinho, mas engasga-se com uma certa impedância. Mas deixa-me dar um rico sobrinho. É a única em casa que sabe apreciar que o tio tem uma boa veia artística, não é? O tio Berto canta bem, não canta, meu rico menino? Canta muito bem, tio. Pois, está a ver, caroça? Oh, Berto, eu estou admirada com o seu poder de persuasão. Pois, é fantástico. É assim. Eu já fiz a minha parte. Agora, quando é que me dás o skate eletrónico? Amanhã. Amanhã dou-te isso tudo. Amanhã dá um lindo dia. Portanto, dada a vossa sinceridade,
competência, não é verdade? É que tu não cantas só bem, tu até falas bem. Eu falo bem, mas canto ainda melhor, querem ouvir? Eu tenho um refogado na cozinha, aquilo está a estorricar tudo, eu venho já. Eu tenho hora marcada no carneiro, eu também já venho, eu espero por acaso, também tenho uma... Não sai daqui ninguém! Eu tenho uma comunicação a fazer-vos. Assentem-se, por favor. Vou-me dedicar à vida artística. Desde que seja longe daqui. Já idealizei um conjunto tal de cabareto que é o de Nunes e as suas nunetas. Olha que chique. Que bestial, gostei da ideia. Por vai acaso, ser um êxito. Um êxito. Oh, e as galinhas? As garinhas? Quais garinhas? As lunetas, aquelas... Já está tudo endeolazado com patroalizadamente. Então eu sou de Nunes. E as lunetas é a carocha e a indalete. As minhas lunetas. Já, teu, vai ser bestial. Já, meu. Se ele pensa que eu vou vestir esta porcaria, pode tirar o cavalinho da precipitação. Oh, Idalete, não esteja assim. Leve isso pelo lado positivo. Mas qual lado positivo? Mas onde é que está aqui o lado positivo? Oh. Isto é uma grandíssima porcaria. Eu visto isto e vou-lhe garantir uma coisa, ó carocha. Vou ser motivo de risota aqui da Quinta da Armada. Vai agora. Agora as pessoas agora vão rir de si. Nem pensar. Você, olha, leve isso como se fosse uma brincadeira sem consequências. Pronto. Para a brincadeira, eu não posso vestir isto. Isto está... Tem decotes por todo lado, ó carocha. Oh, Idaletezinha, não me diga que lhe deu agora um ataque de pudor, não. Por acaso deu-me em pequena, mas passou-me. Ah, já calculava. Não, carocha, a sério? Tive um ataque de pudor, tive um ataque de anginas, tive um ataque de varicela, de tosse convulsa. Mas felizmente... Está bem, mas não é por causa do pudor, porque é que você está a emirrar com o decote do vestido? Oh, carocha, porque este vestido tem imensas correntes de ar. Uma pessoa veste isto e a sujeita-se logo a ter para aí uma pneumonia. Oh. Exagero, Idalete. Vá lá, deixe-se dessas coisas. Vamos vestir os vestidos. Fazemos a vontade, Alberto. Ele fica todo contente. Amanhã já nem se lembra que queria ser artista. Carocha, carocha. A filha da minha mãe, por acaso sou eu, recusa-se a vestir este vestido. Tenho dito. Estavas a dizer alguma coisa, maninha? O que eu estava a dizer é que uma senhora como eu, da Quinta da Armada, não pode sujeitar-se a vestir um trapo destes. Eu sabia que tu ias acabar por adorar o vestido. Muito obrigado. Tens aqui a chamada que pediste. Eu não quero o fax, quero o telefone. Agora mandas-me o fax. Está assim, é. É do Mirodisco e toca ao mesmo. Daqui é de Nunes, com um D. Com um D. Não, com um D de Catatua. Onde é que a Catatua tem algum D? Estamos a brincar, ok? Olha, chamei o Big Bócio. O Big Bócio, exatamente. Eu espero. Ah, está no papo, quando eles vão ouvir cantar, é canja. Tá lá. A turma da música. Tá cá. Oxo, é o seu Tony Trovão. Daqui fala aos chuviscos. Oh, chama aos chuviscos. Daqui fala o de Nunes. Exatamente, com um D. Exatamente. Sr. Trovão, é que eu queria falar consigo. Eu tenho um grupo de alto gabarito. Uma coisa impressionante. É... Oh, Sr. Trovão. Será que... Ah, desculpe, Sr. Trovão, desculpe. Pois, tenho um grupo que é uma coisa maravilhosa. É um conhecido mundialmente, internacionalmente, europicamente e mesmo do Seixalmente. É tudo apanha a zona toda. E queria gravar um disco de platina. Não é com a Tina. Nem conheço a Tina. Platina. Ah, tem que ser... Tem que ser de ouro.
Tem que prata e ouro primeiro e depois é cá a platina. Mas para que é preciso intermediário, senhor Trovão? Não vale a pena, eu pago, vai logo para a platina. Com certeza, senhor Trovão. Pronto, o senhor é que sabe, o senhor é que é dos discos. Aí é dos compactos. Deve ser do aviário, senhor, dos compactos. Sim, senhor. Oh, eu já tenho o nome até para o conjunto, que é o de Nunes e Suas Nunetes. Foi, o A não era do texto, era mesmo do... Não era o verso, era... E queria que vesse o senhor esta tarde estava livre para vir cá à casa para ouvir... Está livre? Oh, leve-me ao estado da luz. Ah, não é? Está livre para vir cá à casa esta tarde, exatamente. Eu vou-lhe dar a morada. A namorada. A morada! Exatamente, a morada. Vivenda de Nunes, Quinta da Armada. Exatamente. Deixa-te tirar medidas, como é que fiz tirar medidas ainda para os fatos? Não, os fatos a gente escusa tirar medidas, não é? Pois não tens as medidas, não é preciso. Exatamente, cá esperarei por si. Às 10 por hora por si. Está a gostar da voz? Ok, está a combinar. Muito obrigado. Tá, tá, tá. Ai, ele vem-me ouvir cantando, até fica todo babado. O Trovão. Vai ser cá uma surpresa. É, quando ele me vir a cantar, eu a cantar e as nunetes. Tá, a dar a putain. É bestial, piramidal, etc e tal. Tu não me leves a mal. Mas tu vais cantar. Vou cantar, exatamente, vou cantar. O quê? O quê? Pois é, tens que assim me desse para não quero. O quê? Pois é, temos que arranjar uma canção para a gente cantar para o Trovão. Para o Trovão. Escolhemos um disco e uma canção gira ali do disco. Cais do disco, és maluco, cais com o disco. Eu tenho cá a contar coisas originais, coisas nada em segunda mão, não é? Deixa pensar. Onde é que vai arranjar uma canção original? Deixa pensar. Oh. Ora, aquelas, já sei, o Pima Pima. Uhum. O Toma Toma. Não quero. O Baná Baná. Não vou. O Truca Truca. Ah, truca-truca, isso não tem jeito nenhum, é preciso uma coisa com mensagem. E o truca-truca não tem mensagem, ótimo. Ai, mas é pequenino, é truca-truca. Pois é, mas que canção é que a gente está a arranjar? Temos que pensar. Sim, uma mensagem ao pai, à mãe, à prima, à tia. À tia. À tia. À tia da Malásia. Ah, Pires, fez luz da escuridão. Dá um beijinho ao teu patrão. Pires. A tia! A tia! Tia, a mãozinha daí! Esse é que é bom, mas vou pôr aqui! Tá bom. Quem deve anunciar? Tony Trovão da Vira ao Disco e toca ao mesmo. Ah, sim, o senhor de Nunes está à sua espera. Faça favor de entrar. Com licença. Engraçado. Consigo também canta? É o cão motor. Cá em casa toda a gente canta até o cão. Mas é um bocadinho desafinado, não é? E ainda o senhor não ouviu nada. Olha, eu espero não ter cá vindo em vão, percebe? Que eu tenho... Ah, não. Isso não veio de certeza, porque tá o senhor Trovão vai assistir a um espetáculo tá que nunca se irá esquecer. Está bem. Com licença. Está bem. Espeta. Ai, ai. Faça favor de ser. Oh, psst. Faz favor. Entre. Faça favor. Eu dou licença. Faz favor. Ai, casa tão bonita. Sente-se. Dou licença. Faça favor. Ai, tão bom. Faz favor. Ai. O espetáculo vai começar dentro de momentos. Hã? Estão prontos? Vamos lá. E agora, chegado recentemente de uma digressão internacional de Nova York ao Bombarral e de novo em Portugal, etc e tal, o grande artista do musical de Nunes e Suas Nunetes.
para ver o género. Já deu para ver o então, género. Então, e que tal é o género? O senhor gostou do género? O género, olha, genericamente falando, é bastante genérico, percebe? Mas eu acho que eu conheço esta música de algum sítio. Mas não interessa as músicas são todas iguais. O que interessa é o poema, não é? E você já viu o tutano desta mensagem? Sim, sim. Tem muito tutano, mas até tem mais tutano que poema. O senhor sabe que isto é dedicado às tias, percebeu, não é? Claro, não é? Se pensa que eu sou parvo. Não, senhor, não. Aliás, é sempre comovente. É comovente, é atraente, é delinquente. Meninas, vamos em frente. Não vale a pena, não vale a pena estarmos com mais quantias tias que eu estou farto de tias. Estamos. Oh, senhor, oh, senhor. Não vale a pena. Aliás, eu só queria dizer uma coisa. Faz favor. Em relação o que é que eu queria dizer? Nós temos que respeitar o público e temos que lhe dar aquilo que ele quer. E o que é que o público quer, oh, senhor? O público quer aquilo que nós damos. E o que é que o senhor lhe dá? Nós damos música. Pois, o senhor estava a dar música, eu quero dar música assim. Claro. Vamos cantar mais um poema. Não, deixe estar à vontade, não há problema nenhum. Não, o senhor deixe estar à vontade, não há problema nenhum. Não, fica aí, é só. O senhor vai ouvir esta que é que eu. Ó, Pires, põe lá o CD. Ah. Mesmo que fiques idosa. Tu deste muito talento. Por isso o tempo vai passando. Todo este meu sentimento é sempre que a ti amando. Rica tia, rica tia. A tia do meu coração. Eu não o trago no peito. Maria, Maria da cor. Rica tia, rica tia, és quando não vai querer. Tia de mim sempre foste, mas tia não pode ser. Oh, se... Gostou? Como foi boa? Gostou? Gostei muito, estou sem palavras, chave. Olha! Está como eu! Oh, meninas! Meninas, nós temos o mundo da canção aos nossos pés! Ai, Vega, tu estás nervosa! Tu achas mesmo que nós podemos ser artistas internacionais? Cais, podemos, não podemos! Nós já somos artistas internacionais! Só há uma coisa que eu gostava de avisar. O senhor Nunes não leva mal. Não leva, não. Mas tem um problema técnico de voz. O que é que tem a minha voz? Os avós já morreram há uns anos, mas. A voz. Você tem um problema aí, qualquer coisa aí na garganta. Qualquer coisa comeu ou não sei. Faz a batida das costas. É demasiado canora. Olha, tirou uma canora da boca. Não, a canção não era canora, era catia. Catia. Ah, sim, senhor. Mas gostou ou não gostou? Diga-me sinceramente. Gostei muito, aliás. Agora só há uma coisa. Eu estou disposto a fazer o contrato. Sim, senhor. Não é para gravar o disco, mas sem o senhor de Nunes. Cala! O senhor de Nunes vai-se embora e fica... Cala! O que é? Não, o senhor ouviu mal a coisa. Quer dizer, elas não podem cantar sem mim. Pois. E elas estão aqui só para fazer ambiente, está a perceber? Cantam atrás e eu é que canto à frente. Eu vou-lhe dizer uma coisa, o ambiente é muito importante nós darmos um bom ambiente. Sim, senhor. Certo? E de maneira que eu estou disposto a assinar o contrato. Sim. Mas sem o senhor... Não pode ser, almoço, o senhor tem que assinar comigo. Então, sem migo, não é verdade? Sem migo, o que é que era a canção sem ti? Desculpa lá que te diga também. Tu não deves crer, com certeza, que eu não proteja o ambiente. Do ambiente? Que não me encendei o ambiente. É o que eu digo. Ou cantam comigo ou cantam sem migo. Está claro? Está claro ou não está claro? Está escuro. Ai. Pronto. Sente-se, o senhor está um bocado cansado, faz favor. Estou cansado de trabalho. Faz favor, então deixe estar sentado. Faz favor. O que é que eu estava a dizer? O senhor é que sabe, estávamos a falar dos discos. Mas do contrato. Que é muito melhor, só as duas do que o meu mano. Pois, mas sem você já se... Mas, amigo, eu pago o que for preciso, eu não tenho problema nenhum. Francamente, eu acho que você também está a ir longe demais. Desculpa. Mas o que é que tem a minha voz? Algum problema? Tem problema, você tem decibéis a mais, homem. Eu pago 20 decibéis e 30 decibéis, não há problema. Você tem decibéis a mais, tem a voz muito potente, sabe o que é? O que é que faz? Algum problema? Que é potência? Sei o que é que há algum problema. Pronto, há problema da gravação do disco.
Você vai ao estúdio aquilo gravar. Depois, nas aparelhagens de gravações, aquilo mexe com as válvulas, percebe? Mas eu pago o que for preciso, paga as válvulas, paga a aparelhagem, paga tudo. Eu quero é cantar com a minha voz, que eu é que tenho que estar à frente do elenco, está a perceber? Pronto, acha mal ou acha bem? Acho bem, pronto. Tá então, bem. Mas pronto, o que é que o senhor acha da voz do nosso amigo? Pronto, eu acho que você insiste, quem sou eu para estar a... Claro, claro. A insistir, sim, senhor, é? Sim, senhor. Agora, só acho que o nome do grupo podia ser um nome assim mais pomposo, percebe? Acho não acha? Mas uma coisa assim, sei lá, diferente, não estou a ver assim um nome diferente. Mas eu arranjo, o senhor deve estar casado, pai, já vou-te sentar. Então o nome, veja lá se este nome dá assim, de Nunes e as Quintinhas da Armada, o que é que diz? Não. Chávenas Ande Pires. Não. Mesas e penteados. Também. Não gosta? Não. Então diga lá o senhor o nome, o senhor é que é dos discos. Não, eu ponho assim uma coisa diferente, jovem, sei lá. Faz favor. As catatuas engasgadas.